Boa noite, pessoal. E aí, pessoal? Começando aqui mais um vídeo para o canal Naldo Silva Viagem de Moto. Certo, pessoal, e agora estou aqui na cidade de Monte Alegre, à noite. Agora exatamente 7 horas e 47 minutos. Repito, 7 horas e 47 minutos. É, pessoal, estou aqui saindo de Monte Alegre para Vale do Lírio. Beleza? Olha aí, pessoal, como é bonita a cidade aqui à noite. Monte Alegre, Rio Grande do Norte. Rede Unilar. É, aqui é o canto que nós passamos quando vinha, né? E a cidadezinha aqui é grande, viu, pessoal? Eu não sei se vou acertar com a saída aqui. Até agora eu estou acertando o caminho por onde eu vim. Eu não sei lá na frente. Porque eu passei aqui e estava de dia. E já está à noite já. Olha aí, pessoal. Supermercado Show. Supermercado Show. Eita, pessoal, não é por aqui não, viu? Errei o caminho. Errei o caminho, pessoal. Vou parar aqui, pessoal. Depois, lá na frente, eu volto com vocês. Eita, pessoal, estou de volta. E agora? E agora, pessoal? Graças a Deus, pessoal, acertei o caminho. Me perdi ali atrás. Entrei em umas ruas que não era o meu destino. Mas agora, graças a Deus, estou aqui no destino certo. Beleza? Para você que não é inscrito, pessoal, se inscrevam. Deixe seu like e ative o sininho das notificações, beleza? Para que esse vídeo chegue para mais pessoas no YouTube, beleza? Show! E agora vamos que vamos! Pessoal, a gente vem lá da casa da sobrinha, da minha esposa, que mora aqui em Monte Alegre. Começamos a conversar, conversando. De repente anoiteceu. Aí tá bom. Vamos voltando ao nosso destino em paz, se Deus quiser. Agora deu certo, pessoal. Agora acertei o caminho. Agora vou em busca de Vale do Lírio, pessoal. Finalizando aqui a cidade de Monte Alegre. Então, pessoal, olha aí, pessoal, como é bonito aqui, ó. As palmeiras de um lado e outro. Pórtico da cidade aí na frente. Beleza? E agora eu vou pegar a pista em busca do meu destino. E valeu, pessoal. Quero agradecer a cada um de vocês que me acompanharam até aqui. E até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Valeu!